Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos a mais uma live de IPC. Meu nome é André Jorge, eu sou pesquisador e voluntário do IPC. Hoje a gente vai abordar um tema de ponta, sofisticado e transcendente, que é exatamente a assistência que pode ser feita fora do corpo. Então essa live ela é dirigida para aquelas pessoas que já se projetam e fazem assistência, mas querem qualificar essa assistência para aquelas pessoas que não se projetam, mas gostariam, são assistenciais e gostariam de se projetar, e para aquelas pessoas que pretendem já se projetam, mas não fazem assistência fora do corpo. A gente vai mostrar aqui que a projeção consciente é uma ferramenta muito eficiente, muito eficaz, para se promover assistência fora do corpo. E essa assistência, ela não se limita só às pessoas que estão vivas, mas principalmente às pessoas que já morreram. Por quê? Por incrível que pareça, tem muito mais sofrimento do outro lado, no extrafísico, no plano espiritual, do que nessa dimensão. Porque a maioria das pessoas que morrem, na grande maioria, acham que são o corpo físico e ficam, não percebem da condição da morte, que a morte não existe na realidade, e ficam vagando por aí. É um sofrimento muito grande, porque a pessoa ela fica sem saber o que aconteceu, ela aborda as pessoas não respondem para ela, muitos continuam na própria casa, e muitos acabam virando assediadores de encosto das pessoas que têm uma ligação afetiva. Tem uma história muito interessante que o professor Valdo Vieira ele conta a respeito de uma menina muito bonita, saudável, que, de repente, foi diagnosticada com tuberculose. E aí fizeram um levantamento e perceberam que, meses antes, o avô tinha morrido com tuberculose. E aí desconfiaram que tinha alguma interferência espiritual do avô com a menina. E não deu outra. Realmente, o avô morreu, não percebeu que morreu e foi encostar na pessoa que ele mais gostava, que era exatamente a neta dele. Quando ele foi encaminhado, o que aconteceu? A menina ficou curada de uma hora para outra. Então, para você ver como é que existe uma interferência o tempo todo do plano extrafísico para esse plano aqui e vice-versa. Então, para vocês verem que a projeção também é uma ferramenta também para ajudar as pessoas que estão ainda vivas. E que e normalmente essa assistência é feita com a ajuda de amparadores especializados nesse tipo de tarefa. Mas isso não quer dizer que você mesmo possa fazer assistência, você tem interesse em ajudar alguma pessoa conhecida e vá até lá e faça uma assistência para essa pessoa. Eu vou dividir essa live, eu vou ter o prazer de dividir essa live com o professor João Colpo. Boa noite, João. Tudo bem aí, professor? Boa noite, professor Andrés. Boa noite a todos que estão nos assistindo. Hoje vai ser uma satisfação estar presente aqui com vocês, com o professor Andrés, discutindo, conversando a respeito desse tema, que é um tema que chama efetivamente muita atenção, como que nós podemos melhorar a questão da nossa assistência, a desenvolver melhor a assistência para justamente ajudar essas consciências que se encontram muitas vezes numa condição mais patológica, mais doentia, de forma a melhorar, digamos assim, a humanidade como um todo. Uma alegria, uma satisfação estar aqui com vocês. O professor Andrés agora vai dar a sequência, apresentar o resto da equipe e nós vamos falando. Ok, eu quero agradecer também ao professor Eduardo, que vai ajudar na manteria, como monitor. Tudo bem, Eduardo? Tudo bem, Andrés, tudo bem, Coco? É uma satisfação estar aqui na live. Quero também dar parabéns também aos nossos internautas que estão aqui participando de diversas cidades do Brasil. A gente está vendo gente do Ceará, de Porto Alegre, do Recife, de Niterói, do Porto, de Portugal, acompanhando aqui a live. Então, quero aproveitar esse momento para dizer para vocês apertar esse botão aí de compartilhar, que ainda dá tempo de passar esse assunto dessa live de hoje para quem você acha que pode interessar. Aí a pessoa já pode aqui continuar curtindo a nossa live e participando também junto com vocês. Deixem suas perguntas no chat, que a gente vai selecionar as perguntas para levar aqui aos professores, e aí cada um de vocês pode tirar a sua dúvida. Muito bem, quero agradecer a equipe que não está aparecendo aí, mas são várias pessoas que sem elas
seria impossível a gente apresentar essa live. Mas quero agradecer principalmente a você que está assistindo nesse momento, porque essa live não teria sentido nenhum se não fosse por vocês. Muito obrigado por estarem aqui nos apoiando e assistindo. Deem um like se gostarem. Se não gostarem, pode dar um dislike também, porque a gente não pretende agradar todo mundo, que isso é impossível. Tá? Cliquem no sininho também para receber as notificações do canal. Pode colocar o primeiro slide, por favor? O princípio da descrença? Muito bem, a gente tem o princípio da descrença, que é uma coisa muito importante para nós, que não acredita em nada, nem mesmo no que lhe informarem aqui. Experimente, tenha suas experiências pessoais. Porque tudo que acontece, além dos cinco sentidos para a gente, depende de uma experiência pessoal, ela não pode ser terceirizada. É você que tem que experimentar e se convencer. Tudo que eu disser aqui é experiência minha e experiência de outros. Mas o que importa é a sua experiência. Por isso que a gente tem o piso da descrença. Pode colocar o próximo quadro, por favor? Do IPC? O anterior, anterior. Isso. Eu estou representando aqui o Instituto Internacional de Projeciologia e Conscienciologia, que é uma instituição sem fins lucrativos, que trabalha com voluntariado, que foi fundada em 88 e é dedicada à educação e pesquisa. Então, o nosso objetivo aqui é dar curso, dar palestra sobre o tema e tratar o assunto como uma forma científica, né? É uma ciência. Projeciologia e conscienciologia são ciências e têm tratados a respeito do assunto. Pode passar o próximo? E aqui a gente usa um paradigma. O paradigma, como você sabe, é a maneira com que a gente enxerga a realidade, né? Que a gente se manifesta em várias dimensões, não só nessa dimensão aqui, que a gente tem vários corpos. Isso tudo é comprovado, quem se projeta já comprova essa realidade, porque ele se vê fora do corpo, raciocinando, e percebe que ele se manifesta em outras dimensões, em outros corpos, percebe que não vai morrer, porque na realidade ninguém morre, a gente só descarta o corpo físico, e a gente é produto de milhares de vidas. E eu queria fazer pode passar a cosmoética, por favor, o próximo quadro? Bom, cosmoética, esse é um assunto muito sofisticado e que a gente é um dos pilares do paradigma. O que é a cosmoética? É um conjunto de normas universais, intra e extrafísicas, abrangentes, que valem para qualquer dimensão. Se a gente aqui tivesse só essa dimensão e a gente morresse, tudo acabasse, as leis que a gente tem seriam suficientes para a gente. Só que a gente se manifesta em muitas dimensões, infinitas dimensões, e a gente é produto de milhares de vidas. Então, isso muda completamente tudo. A gente não pode pensar só nessa vida aqui. Por exemplo, vamos pensar num caso hipotético. Vamos pensar num genocida. A gente conhece vários genocidas da humanidade, né? Então, quer dizer, esse genocida, um dia ele morre. Tem muitos genocidas que não passaram por um julgamento, não passaram por uma condenação. Mas eles vão ter que responder por esses bullying que eles fizeram. Por quê? Porque tem a lei do karma. Essas pessoas vão ter que fazer uma recomposição com as vítimas que eles causaram. E muitas vezes não precisa ter um julgamento para que essa pessoa seja penalizada. Porque a gente sabe que essas pessoas, quando morrem, elas vão para uma dimensão onde vai encontrar gente igual a ela. Então, imagine que tipo de comunidade, que tipo de plano espiritual que essas pessoas vão encontrar com pessoas com a mesma maldade, com o mesmo jeito dela ser, ou seja, vão encontrar com pessoas igual a ela. Tá? E como a reflexão, pode passar ao próximo quadro, por favor? Reflexão. Você está qualificado para fazer assistência fora do corpo? Então, você assistenciar no dia a dia, provavelmente se você não assistenciar no dia a dia, você não vai fazer assistência fora do corpo, porque não existe essa intenção tua, porque o que a gente faz aqui se reflete em outras dimensões.
Como está seu nível de projetabilidade? A gente vai falar sobre isso também, sobre a questão da importância de você ter um certo domínio sobre a projetabilidade. Como está seu holossoma, ou seja, seu conjunto de corpos? A gente dá muita importância ao corpo energético, que é a partir dele que a gente vai fazer assistência fora do corpo. Mas o importante é a saúde global. Se seu corpo físico não está bem, você, em vez de você fazer assistência, você vai precisar que a gente assista. Para depois, a gente só pode dar o que tem, a gente não pode dar o que não tem. Suas atitudes estão de acordo com a cosmoética? Isso já foi comentado, né? Você é muito impressionável? Porque se você for muito impressionável, você vai ter dificuldade em fazer assistência, porque você vai deparar com coisas fora do corpo que vão te deixar assustado. Então, o nível de desassombro é importante para a pessoa que quer se qualificar para fazer assistência fora do corpo. E, finalmente, você é uma pessoa empática? Você se sensibiliza com o sofrimento dos outros? Isso também é importante. Então, para começar a debater isso daqui, o professor João vai dar prosseguimento aqui à nossa live. Nós já temos perguntas, mas vamos responder logo em seguida, tá, professor Andres? Ok. Em primeiro lugar, nós vamos falar de apenas três tópicos, três assuntos, de como nós podemos fazer assistência fora do corpo. Existem inúmeras formas, variadas formas, onde nós podemos fazer assistência fora do corpo. Mas a primeira delas é através da projeção consciente. Porque nós consideramos que a projeção consciente, ou seja, a experiência fora do corpo, é um instrumento básico para nós começarmos a trabalhar a assistência de uma forma mais eficaz, de uma forma mais efetiva, onde nós vamos conseguir melhores resultados, onde nós vamos buscar atingir uma quantidade ou acessar uma quantidade maior de consciências que são os nossos amigos. Mas aquela pergunta do slide anterior, você é assistencial no seu dia a dia? Né? Ou seja, você presta assistência, você ajuda outras pessoas quando você está na intrafisicalidade durante seu dia a dia? Que tipo de assistência você faz nesse período? Então, essa é uma pergunta básica que, quando nós falamos de assistência, nós temos que voltar a nos questionar. Eu sou assistencial, eu ajudo outras pessoas, eu ajudo a comunidade, eu ajudo a sociedade de alguma forma, ou eu presto atenção e ou eu me direciono as minhas energias apenas para cuidar da minha saúde física, da minha saúde somática, do meu bem-estar? Essa pergunta, ela é básica quando nós começamos a trabalhar com assistência. Né? Então, a projetabilidade lúcida é... tem uma relação muito profunda com essa questão da assistencialidade, porque nós só conseguimos desenvolver a nossa projetabilidade lúcida conforme nós vamos aumentando o nosso nível de assistencialidade aqui no dia a dia. Então, é uma questão fundamental, é uma questão crucial nós melhorarmos a nossa assistência no dia a dia, com nossos parentes, com nossos amigos, com a nossa esposa, com o nosso marido, com os nossos filhos, pais, com todas as pessoas, com o nosso vizinho, até aquele que a gente não gosta muito, até com os animais de estimação, certo? Então, a assistência, ela é fundamental para nós conseguirmos melhorar o nosso nível de projetabilidade. E nós conseguimos melhorar esse nível de projetabilidade através de técnicas projetivas. Nós temos, durante os cursos, nós ensinamos diversas técnicas. Né? No livro de projeciologia, o livro do professor Valdo, que é baseado nos nossos cursos, tem mais de 30 técnicas onde ele aborda e discrimina todas elas de uma forma eficaz, para a pessoa conseguir melhorar seu nível de projetabilidade. No curso que nós demos, que é o curso de projeção consciente online, que por acaso começa agora dia 8/6, que é terças e quintas, das 19h30 até as 21h, está passando no rodapé aí, né? Nós vamos aprofundar esse tema, vamos trazer esse tema à exaustão, quer dizer, é um curso voltado à questão do desenvolvimento da projeção consciente. Voltando no próximo slide, nós vamos ver essa questão da projeção consciente,
que seria nosso primeiro tópico, por exemplo, que é a forma mais prática de nós fazermos assistência de uma forma mais técnica. Ou seja, nós buscamos a tecnicidade, ou temos que buscar a tecnicidade para fazer uma assistência profissional. Hoje nós somos, grande parte de nós que fizemos assistência, nós somos amadores. Nós saímos fora do corpo, muitas vezes nós temos baixo nível de lucidez, nós não conseguimos nem saber que estamos projetados, e mesmo assim a gente ainda pode fazer algum tipo de assistência, mas nós somos amadores. E nosso objetivo é buscar a profissionalização da assistência. Então, através da aplicação de técnicas projetivas, nós conseguimos melhorar nosso nível de projetabilidade. O que acontece é que durante as projeções nós podemos acessar diversas consciências do nosso grupo evolutivo, nossos amigos, antigos parentes, nossos ex-mulheres, ex-maridos, ex-filhos, ex-pais, que são, digamos assim, pessoas muito conhecidas nossas, que a gente tem uma grande afinidade, uma grande afetividade com essas pessoas. Então, essas pessoas muitas vezes estão naquela condição que o professor Flandres falou há pouco, no início da live, ou seja, elas dessomaram, elas morreram, mas não se deram por conta que estão na outra dimensão. Então, o nosso objetivo, quando nós tratamos com a nível da projetabilidade, é acessar essas pessoas, e é ajudar essas pessoas a que elas efetivamente tomem consciência, tomem contato com a realidade que elas estão, para melhorar seu nível evolutivo. Então, aí nós começamos a fazer uma assistência profissional. E nós só conseguimos profissionalizar nossa assistência, acessar essas consciências de uma forma profissional, através da projeção consciente. Certo? Muito bem. Nós temos perguntas já? Temos perguntas já. Eu acho que nós podemos começar a responder as perguntas. Ótimo. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. A gente já tem o pessoal animado aqui na live com várias perguntas. E a gente tem uma pergunta aqui com um caso. Silvio José Weber, ele traz o seguinte caso. Hoje, em estado projetivo, fiz uma assistência a uma consciência de um garoto, chamei os amparadores e o levaram embora para um sítio, um local, segundo me relatou o amparador. E logo de imediato voltei ao soma. Minha pergunta é a seguinte... Como essas consciências, digamos, perdidas, chegam até nós, os projetores? E ele ainda fala de uma observação. Não costumo relatar os diálogos entre eu e a consciência assistida. Eu vou dar minha versão, o professor João também pode colocar o que ele acha também. Na realidade, não foi você que achou. O negócio acontece ao contrário. Você foi levado pelo amparador para fazer essa assistência. Normalmente, quando você faz assistência fora do corpo, nunca, geralmente, é acompanhado. O amparador, ele te leva até aquele local. Eu sei porque eu já tive várias assistências desse tipo. Eu fui levado para um local que eu não sabia nem onde era, mas eu sabia que naquele local tinha uma assistência a ser feita. E, nesses casos, o amparador usa a nossa energia de bicho, porque o amparador, como ele está muito tempo, no extrafísico, a energia dele é muito sutil, ele não consegue chegar numa pessoa que está viva, no caso. Né? E ele precisa da nossa energia para chegar até lá. Tanto uma pessoa que está viva, quanto uma pessoa que acabou de morrer. Porque a pessoa que muitas vezes acabou de perder o corpo físico, ela ainda está com o corpo energético. Ela está muito densa. E ela, muitas vezes, não sabe da condição e usa a nossa energia. Através da nossa energia, essa consciência toma um choque, ela é esclarecida, ela é encaminhada. Geralmente tem um extrafísico, quem já assistiu André Luiz sabe que tem colônias onde existem hospitais, existem vários ambulatórios, para essa consciência ser tratada e se aperceber da condição dela. Se o João quiser complementar. Eu complementaria muito boa essa abordagem, Andres. Eu faria uma abordagem também, faria um complemento apenas, né? Porque o que acontece? Quando a gente tem um contato com uma consciência mais patológica, significa que a gente tem um vínculo com essa consciência. Ou seja, de alguma forma nós fomos ligados isso aí na vida atual ou em vidas passadas. Então nós temos um link com essa pessoa e a senha para essa consciência sair daquela condição mais patológica, somos nós, a senha somos nós. Então, o amparador nos usa, digamos assim, para acessar aquela consciência, muitas vezes dá um choque de realidade naquela consciência, porque quando ela nos vê, ela pode ter
uma expansão de consciência, ela pode ter um aumento de nível de lucidez, e nesse momento que o Amparo utiliza para resgatar essa consciência, tirá-la daquela condição mais patológica e levar para um local melhor, onde ela vai ser encaminhada, onde ela vai ser tratada, e depois é seguir para frente, certo? Mas sempre há uma ligação muito próxima. A gente não faz assistência para uma consciência que a gente nunca teve qualquer contato. A gente sempre vai fazer assistência para consciências que são ligadas a nós de uma forma ou de outra. Professor Andrés? Tem mais pergunta aí? Temos perguntas, sim. O João Ferreira pergunta o seguinte, algo muito útil para quem quer se projetar. Como aumentar a lucidez durante as projeções da consciência de modo a ser mais assistencial na dimensão extrafísica? É uma ótima pergunta. Olha, você quer aumentar a tua lucidez no extrafísico? Aumenta a tua lucidez no intrafísico. Tá? Você anda na rua, muitas vezes não vê o que acontece em volta de você. E quando você se projeta, você vai continuar não olhando o que acontece em volta de você. Então, aumentando a lucidez no intrafísico, você aumenta no extrafísico também. E tem outro detalhe importante, que é o trabalho com as bioenergias. Sempre que você for fazer uma técnica projetiva, procura caprichar nas bioenergias o máximo possível, porque quanto mais você trabalha com as bioenergias, mais lucidez você vai ter no extrafísico e mais energia você vai ter para poder doar, para ajudar os outros fora do corpo. Essa era a nossa terceira dica, né, Andres? Que é justamente o aumento da lucidez na dimensão extrafísica. Quer dizer, nós só conseguimos efetivamente prestar uma assistência gabaritada, uma assistência profissional, se nós ficarmos lúcidas na dimensão extrafísica. Muitas vezes, ao contrário, também é verdadeiro. A pessoa, para fazer uma assistência na dimensão extrafísica, o amparador tira a lucidez da pessoa justamente porque ela é muito emotiva, porque ela tem pouca racionalidade, então o amparador apaga essa pessoa. Mas nosso objetivo não é esse. Nosso objetivo é aumentar a nossa racionalidade e aumentar o nosso nível de lucidez estando projetados. Então, quando nós aumentamos a lucidez aqui na dimensão extrafísica, nós conseguimos perceber melhor a dimensão extrafísica de uma forma mais lúcida. Por exemplo, você já se percebeu hoje, já sentiu seu corpo físico hoje? Já parou, assim, questão de 10 segundos, 20 segundos para você sentir o seu corpo físico? Como estão as suas energias? Como está seu aspecto emocional, a sua intelectualidade? Então, são coisas que nós, muitas vezes, nós passamos batido no dia a dia e nem percebemos a nossa real condição. Então, o nosso objetivo para aumentar a lucidez na dimensão extrafísica é aumentar a lucidez aqui, na dimensão intrafísica. Tem mais pergunta, Eduardo? Ou podemos prosseguir? A gente tem mais uma pergunta aqui. Até então, fala para os internautas que eles podem colocando as perguntas aí no chat ou no Facebook, que a gente vai colecionando aqui na live para passar para os professores. Seria interessante, Eduardo, também, inclusive eu e o professor João vão ter o maior prazer em responder as perguntas que forem colocadas no YouTube, naquela parte lá embaixo de comentários. Então, a pessoa que não teve a pergunta respondida, pode colocar ali que a gente vai ter o maior prazer em responder. Eu acho que é importante que todos que estejam aí tenho as perguntas respondidas. Perfeito, muito bom. Então, quem aí, por um acaso, não for contemplado nas perguntas, que às vezes são muitas, você pode deixar lá no YouTube que os professores vão responder. E a gente tem aqui uma pergunta do Luiz Fernandes que fala assim, o professor Valdo disse que menos de 10% das pessoas conseguem fazer projeção lúcida. Sendo verdade, qual a outra forma de fazer assistência sem fazer projeção lúcida? Olha, você pode energizar a pessoa, tem várias técnicas que você pode energizar uma pessoa, tem outras técnicas, mas o que a gente está tratando aqui hoje é tratando através da projeção lúcida, então a gente não vai se estender nisso porque vai fugir do foco do que a gente está tentando fazer aqui. Nós temos, por exemplo, a dica que a gente vai tratar hoje seria justamente a questão do domínio das bioenergias. Nós temos um slide onde nós falamos isso, né? Que é o domínio das energias, que é justamente essa questão de como nós podemos ajudar outras pessoas, através da energização ou coisa assim, só que é fundamental no processo de assistência, no processo de projeção, o domínio das energias. Ou seja, quanto mais
você tiver o controle das suas energias, o domínio das suas energias, mais você consegue manter o seu próprio equilíbrio, manter a homeostase e fazer uma assistência mais gabaritada, fazer uma assistência mais profissional, que a gente fala. Então, o que acontece? Quando a gente trabalha com as bioenergias, tanto no intrafísico quanto no extrafísico, a gente pode trabalhar com energia tanto aqui quanto lá, nas duas dimensões, ou qualquer dimensão que a gente tiver. Nós conseguimos aumentar o nosso nível de bloqueio, o nosso nível de autodefesa energética para manter a nossa lucidez. Na introdução do professor Andres, que ele falou da moça que tinha tuberculose, o que aconteceu foi justamente isso. A pessoa tinha uma baixa autodefesa energética e permitia que a consciex, né, doente, patológica, chegasse na holosfera dela e passasse, digamos assim, a sua patologia para a moça. Até então, porque era uma criança, né, João? Era uma criança e tal. Fica isso. Mais fácil de prejudicar, né? De fazer um dano, porque ela não tem a defesa que tem um adulto, por exemplo. Né? Isso. Então, entendeu? Quando nós falamos de domínio com as energias, nós queremos falar isso, quer dizer que uma consciex patológica que a gente vai fazer assistência, ela não venha a nos obnubilar ou não venha a nos deixar também, de uma certa forma, doentes energeticamente, né? E sem condições de fazer assistência. Ou seja, nós vamos ajudar uma pessoa e vamos sair dela piores do que quando nós chegamos. E muitas vezes não conseguimos nem resgatar a pessoa. Então, são aspectos que a gente tem que levar muito em conta quando nós vamos fazer uma assistência. Ou seja, nós temos que ter o domínio com as energias para a gente conseguir nos manter rígidos na dimensão extrafísica. É, e o João e o amparador conta com as nossas energias para fazer esse tipo de assistência, né? Sim. E, geralmente, quem faz... Aliás, a gente, quando fala aqui, fala mais em interassistência, porque, na realidade, quem faz assistência é o mais beneficiado, né? Claro. É, geralmente, a assistência que eu tenho, acho que eu tenho lembranças que já aconteceram comigo, o amparador, ele joga energia em você, a energia passa por você, ela adquire uma densidade e vai para a consciência para ser assistida. Então, vai depender da tua musculatura energética, vamos dizer assim, o teu grau de assistencialidade. Por isso que é importante, no dia a dia, a gente trabalhar com o estado vibracional, fazer as manobras energéticas, porque isso vai dar mais gabarito para você, vai aumentar a tua lucidez e vai te qualificar para você fazer uma assistência. O amparador vai poder contar muito mais com você, entendeu? E na hora que o amparador pode contar mais com você, ele mesmo vai te ajudar. Oi? Não, é que a gente nunca sabe quando vai ser necessária a nossa intervenção, né, André? Pois é. Então, a gente tem que estar sempre preparado. Então, é atenção, é prontidão, 24 horas por dia. Então, é esse momento que é fundamental, digamos assim, o domínio das energias, a prática das energias, porque é aí que vai, digamos assim, vai separar efetivamente o quão preparado nós estamos para fazer uma assistência. Quando o amparador pode contar efetivamente com a nossa disponibilidade, com a nossa bagagem energética, com a nossa capacidade energética para conseguir efetivamente fazer uma assistência de alto nível. Né? E aí nós vamos passar para um quadro, como ter sucesso de conseguir a projeção consciente. Porque nem sempre o amparador te tira do corpo para fazer assistência. A questão da projeção é uma coisa que você tem que investir para você ter mais um nível maior de projetabilidade. Então, aqui, ó, primeiro, desejo. Se você não tiver desejo de projetar, você não vai se projetar. Né? Segundo, ausência de medo. Isso é muito importante, por quê? Eu costumo dizer que quando a informação entra pela porta, o medo sai pela janela. Muitas vezes o medo é causado por falta de informação a respeito da projetabilidade, da projeção. Autodisciplina. A gente sabe que para desenvolver a projetabilidade lúcida, você tem que ter autodisciplina e organização. Você vai ter que fazer técnica projetiva e vai ter que se organizar para você fazer as técnicas projetivas. Vai ter que criar um horário, vai ter que criar uma rotina. A gente sabe que um dos melhores horários para você se projetar é de madrugada, por volta de 3, 4 horas da manhã, por causa da glândula pineal, que nessa hora ela está secretando mais melatonina e provoca um relaxamento, uma calmia que favorece você descoincidir.
Só que você não vai acordar 3 da manhã se você for dormir meia-noite. Então, você vai ter que ter uma disciplina, né? Experimentações incessantes e regulares. É o que eu falei da questão da persistência. Você continuar, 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 até você conseguir, porque uma hora você vai conseguir. Porque, na realidade, a gente já se projeta toda noite. Só que a gente faz isso de maneira inconsciente. E a gente quer se projetar de maneira consciente e quer fazer assistência de maneira consciente também. Saturação e saturação mental com assunto. Saturação mental, quando você assiste um filme sobre projeção, ou você lê um livro sobre projeção, ou você fala sobre projeção, você está fazendo a saturação mental. Por exemplo, as pessoas que estão assistindo essa live agora estão fazendo uma saturação mental. Quer queira, quer não, que a gente está falando o tempo todo aqui de projeção consciente. Né, professor? Né, professor João? Não é exatamente. Isso mesmo? Exatamente. Então, a técnica da saturação é uma técnica projetiva. Quer dizer, a pessoa pode, todas as noites, durante 10 minutos ou 15 minutos, ler um livro, assistir uma live como essa, falando de projeção, discutir com alguém, conversar com o parceiro, com a parceira, sobre projeção, deita, faz uma técnica energética e busca a projeção. O ideal, como o professor Juan Andrés falou, é justamente depois que tem aquele sono mais pesado, aquele sono mais profundo, que o corpo físico precisa descansar, a pessoa bota lá o relógio despertar, sei lá, 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, e a partir daí faz uma técnica projetiva, ou seja, ela já descansou, ela já recuperou o corpo físico, e ela está mais apta para desenvolver o nível de projetabilidade. Então, a saturação é uma das técnicas, né, professor Anderson? Pois é, uma coisa interessante é a pessoa fazer um curso, né? Eu desenvolvi minha projetabilidade através de um curso que eu fiz em 1990 no IPC. Então, foi esse curso que me alavancou e eu comecei a projetar a partir desse curso que eu fiz, que hoje está sendo oferecido online, temporariamente por causa da questão da Covid, né? Mas é um curso excelente e já vai dar uma noção bem ampla de como a pessoa pode se projetar de uma maneira mais técnica, né? Temos mais perguntas, Eduardo? Oi, Andrés e João. Sim, a gente tem várias perguntas aqui. A gente tem uma pergunta aqui do nosso amigo José Ricardo. Ele pergunta o seguinte: não vivencio projeções lúcidas com frequência, mas me disponibilizo para atuar juntos aos amparadores em trabalhos assistenciais extrafísicos. Essa postura é útil para os processos de assistência? Olha, o que a gente está tentando aqui, normalmente, se a pessoa é muito assistencial no dia a dia, os amparadores vão aproveitá-la para fazer assistência no extrafísico. Isso é uma coisa que acontece, porque todo mundo se projeta na realidade, né? Dormiu, você sai do corpo. Nem que você fique levitando em cima do corpo, dormindo, porque a tendência da gente, os condicionamentos que a gente tem, é de continuar dormindo fora do corpo. Quando, na realidade, a consciência não precisa nem de sono, nem de comida, nem de sexo. Então, o que a gente pretende aqui, se eu vou fazer assistência, eu quero fazer assistência lúcida, eu quero saber para quem eu estou mandando energia, eu quero aprender com esse processo, né? Então, o ideal é você fazer um curso e desenvolver a projetabilidade lúcida, para você poder fazer essa assistência lucidamente. Eu te garanto que isso vai ser muito melhor do que você fazer uma assistência inconsciente fora do corpo. Que isso já todo mundo faz, até aí não tem vantagem nenhuma, né? A vantagem é você fazer a assistência de uma maneira lúcida fora do corpo, que é o que a gente está propondo aqui, né? Não, a gente não pode esquecer também que o amparador não desperdiça a oportunidade. Surgiu a oportunidade, o amparador atua. Apesar de não ser a forma mais profissional que a gente fala, uma forma mais técnica de fazer assistência, esse tipo de disponibilidade também ajuda. Mas também não, muitas vezes não é suficiente. Porque muitas vezes a assistência que você tem que fazer é uma assistência mais profunda, uma assistência mais gabaritada. E se, assim, simplesmente você se disponibilizar a prestar assistência, muitas vezes é insuficiente para aquela assistência que tem que ser feita. Então, o que nós buscamos é a profissionalização da assistência. A pessoa buscar juntamente, trabalhar ombro a ombro com o amparador num processo, digamos assim, de assistência mais eficaz. Até porque os amparadores precisam da gente, a gente precisa deles. É uma mão dupla, né? Eles precisam da nossa energia,
na nossa energia de bicho para conseguir assistir as consciências fora do corpo. E a gente precisa deles porque eles têm, vamos dizer, eles estão no território, o amparador está no território dele, que é o extrafísico. E a gente está no nosso território aqui, que é no intrafísico. Então, a gente tem dificuldade no extrafísico porque a gente está com esse corpo e eles têm dificuldade aqui. Então, é uma interassistência, né? O tempo todo ocorre essa troca. Tem mais pergunta, Edu? Gente, tem pergunta sim, Andrés e João. O pessoal está animado aqui no chat. Ótimo. A gente tem uma pergunta aqui da Alessandra Marconi. Ela fala o seguinte: tenho domínio das minhas energias, mas tenho dificuldade em aumentar e manter a lucidez fora do corpo. Como posso aumentar a lucidez? Tem alguma coisa aí que não está casando direitinho. Olha, tem que ver se não tem medo atrás disso, né? E a gente sabe que um dos maiores problemas na questão da projeção, que mais impede, é o medo. Não estou afirmando isso, estou levantando uma hipótese, né? Por experiência que a gente tem com os alunos e tal, né? Tem a questão do medo. E tem uma outra questão também, é de trabalhar as energias. Eu me lembro que quando eu hoje faço menos trabalho de energia, mas eu faço a técnica de madrugada sempre. Mas eu me lembro que quando eu trabalhava aproximadamente uns 40 minutos, 50 minutos de energia, o meu nível de sucesso nas projeções era muito maior. Então, esse trabalho com as bioenergias, ele deve ser feito durante o dia também. Não é só na hora que vai se projetar, né? Porque o energossoma é a musculatura que a gente tem do corpo energético. Os chakras que compõem o energossoma, que são 7 os principais, eles podem ter de 2 centímetros a 20 centímetros. E isso vai depender do trabalho das bioenergias que a pessoa faz. Por isso que a gente fala tanto do estado vibracional, da questão da exteriorização das energias, da absorção, e procurar vivenciar isso durante o dia a dia. Procurar sentir, porque o tempo todo a gente está trocando energia com os ambientes, com as pessoas. E a pessoa que não domina energia, ela está sendo dominada pelas bioenergias. Né? Uma pessoa que não domina as energias, imagina, ela não tem disposição para nada, ela provavelmente vai ter uma saúde meio prejudicada, porque esses chakras têm uma ligação direta com as glândulas endócrinas, a interface física do chakra é a glândula endócrina. Né? Então, a gente sabe a importância que a gente tem das glândulas endócrinas para a nossa saúde e para a nossa questão emocional. Tem mais perguntas, Eduardo? Se o João quiser também comentar. Eu só gostaria, de repente, de fazer um pequeno à parte aqui, Andrés. É o seguinte, muitas vezes a pessoa domina as energias, mas a pessoa tem dificuldade de exteriorizar as energias. Quando nós estamos projetados na dimensão extrafísica, se nós estamos carregados com muita energia ou carregados com muita energia, o nosso nível de lucidez cai. É um paradoxo isso aí. Ou seja, quanto maior a nossa energia, menor a nossa lucidez. O que a gente tem que procurar fazer é justamente diminuir as energias no extrafísico para aumentar o nível de lucidez no extrafísico. Por exemplo, o comparador, ele não tem energossoma. E o nível de lucidez dele é muito maior que o nosso. Apesar de a gente muitas vezes ter o mesmo nível evolutivo. Então, essa questão é muito interessante. Se você tem o domínio das energias, como você mencionou na questão, você tem que procurar diminuir as suas energias quando está projetado, através da própria exteriorização das suas energias, muitas vezes para o corpo físico, para o próprio ambiente extrafísico, e com isso aí você consegue aumentar o seu nível de lucidez. É isso que o professor João comentou, ele tem toda a razão, e muitas vezes, normalmente, você quando está fora do corpo, você consegue atravessar a parede com muita facilidade. Porque o psicossoma, o corpo, o perispírito, ele é poroso. Então, ele atravessa a parede com muita facilidade. Quando você está muito carregado de energia, muitas vezes você não consegue atravessar a parede. Por quê? Porque você está com energia demais. Aí é o que o professor João comentou. É exteriorizar energia e jogar energia para fora para aumentar a lucidez e ter mais um desempenho melhor no extrafísico. Né? Tem mais perguntas, Eduardo? Tenho uma pergunta que está aqui bastante interessante. A pergunta da Tiziana fala o seguinte: é perigoso irmos sozinhos, sem companhia de amparadores, resgatarmos alguma consciência escravizada no umbral e depois dos algozes dela se tornarem nossos assediadores após a projeção?
Acho que vale a pena até explicar a pergunta aí, que pode ser gente que não tem... Pessoal, pode ser que não, todo mundo aí pode não ter entendido a pergunta aí, Andrés e João. Ela falou do umbral, é isso? Ela pergunta assim, se é perigoso irmos sozinhos, sem a companhia de amparadores, resgatarmos alguma consciência escravizada no umbral, e depois os algozes dela se tornarem nossos assediadores após a projeção. É uma pergunta complexa, pode ser que algumas pessoas aqui no chat não tenham compreendido bem, acho que vale a pena esclarecer a pergunta também. É, um umbral é uma zona, vamos dizer, umbralina, vamos dizer, é comparado com purgatório, com o inferno, né? Que é um lugar onde vão as pessoas que têm afinidade com esse tipo de coisa, né? Eu comentei, inclusive, da questão da pessoa que, um genocida, que ele vai para um lugar onde só tem gente do gabarito dele, né? Então, isso é um umbral, é um lugar onde reúne, vamos dizer assim, pensa num presídio de segurança máxima onde só colocam as piores pessoas. Aquilo é umbral, é uma zona umbralina, é uma zona onde as pessoas estão, de alguma maneira, passando por um processo bem, bem negativo. E muitas vezes elas são escravizadas, elas são levadas para lá na marra. Agora, quem está na chuva tem que se molhar. A pessoa que faz assistência, por isso que é importante a questão das bioenergias. Você, na hora que você faz um trabalho desse, você pode ir, sim. Você não pode ficar muito tempo lá, porque senão você vai acabar ficando por lá, né? Mas se você tiver gabarito, e normalmente sempre tem um amparador para ajudar nessas horas, tem condições, sim. Agora, a questão dessas pessoas depois se voltarem contra você... Existe a possibilidade, sim, mas aí é quando entra a questão do domínio das bioenergias, que a gente comentou, né? É você saber desassimilar e você saber se defender. E outra coisa, essas pessoas que muitas vezes são assediadores, são pessoas doentes, elas precisam de ajuda também. A gente não pode pensar, demonizar essas pessoas e pensar mal delas, estão precisando de ajuda também. Uma pessoa que quer te prejudicar, ela ainda não acordou para. Ela ainda não percebeu. O quão bom é ser bom, né? Então, é a questão de despertamento dessas pessoas. É a questão do próprio umbral, né, professor Andres? Nós já tivemos lá. Nós viemos de lá. E não sei há quanto tempo, há pouco tempo, há muito tempo, isso depende de cada um. Mas nós passamos, seguramente, todos nós passamos por lá. Né? Muitos de nós vamos morrer, vão descer, mas vão voltar para lá em função das nossas afinidades, aquilo que o professor Andres falou, né? Quer dizer, nós vamos para a buscar aquilo que nós temos afinidade ou consciências que são afins a nós. Esse tipo de resgate, eu acho que é, digamos assim, um trabalho de consciências mais qualificadas, consciências que, digamos assim, que tem um padrão de equilíbrio mental somático muito maior, né? Para a pessoa conseguir entrar dentro de um nível de patologia desse sem se afetar e sem ficar para lá, como o professor Andres falou, né? Então, isso tudo tem que ser pesado, entendeu? Tudo é questão de questionar e verificar até que ponto é interessante fazer um resgate onde... pode ter, digamos assim, outras implicações futuras aí. Tem mais perguntas, Edu? A gente tem uma pergunta, sim. É, uma pergunta, pode ser uma curiosidade. O Fernando Cavalcante, ele pergunta o seguinte, quanto tempo é possível ficar fora do corpo numa projeção lúcida? Olha, não tem um tempo certo para isso daí. Agora, o que acontece? Normalmente, quando você fica muito tempo fora do corpo, o teu corpo começa a ficar com hipotermia. Ele começa a ficar muito frio, porque você se afastou muito, entendeu? E você tem que voltar. Chega uma hora que você vai ter que voltar para energizar teu corpo de novo. Quando você fica muito tempo fora do corpo, o que acontece? Teu corpo esfria muito, teu coração começa a bater muito devagar, e quando você volta, você sente que as juntas todas começam a estalar. Começam a dar, parece que as juntas todas ressecaram e começam a estalar, né?
Então, não tem um tempo assim, vamos dizer, cada caso é um caso, cada pessoa tem um holossoma e vai depender do holossoma, da integridade do holossoma dela para ela ficar mais ou menos tempo fora do corpo. Se o João quiser complementar. Tem a temporalidade, né, professor André? Muitas vezes a pessoa tem uma projeção onde o tempo físico, né, digamos assim, é 5 minutos ou 10 minutos, mas extrafisicamente, a percepção de tempo, ela pode ter uma percepção que ela esteve projetada durante uma hora ou duas horas na dimensão extrafísica, e quando volta, se passaram poucos minutos. Então, essa questão também é muito importante. Quando nós estamos fora, existe também a questão da atemporalidade que tem que ser levada em conta. Isso, na realidade, na dimensão extrafísica, o tempo ocorre de uma maneira como não ocorre da mesma sequência que ocorre aqui. Por quê? Porque ali você pensou, a coisa aconteceu. Pensamento é ação. Aqui nessa dimensão, não. Nessa dimensão, para fazer alguma coisa, você tem que pensar e depois ter uma ação. Então, isso é o tempo. No extrafísico, não. Você pensou, aconteceu. Por isso que muitas vezes a pessoa morre, fica 200 anos no extrafísico e nem sabe que isso passou. E um indício que você ficou muito tempo fora do corpo por experiência própria é o que eu comentei de você sentir as juntas todas estalando, você sentir que o teu corpo ficou muito frio e o teu coração, e você está muito, enfim, parece que você está tudo gelado, né? E aí realmente passou um tempo fora do corpo, é um indício que o próprio corpo físico dá. Podemos tocar em frente, Eduardo? Opa, a gente ainda tem algumas perguntas, mas vocês sabem, quer mais uma pergunta aí? O que vocês acham? Ah, pode ser, pode ser. Vamos responder, né? O pessoal está interagindo bastante, né, Eduardo? Exatamente, o pessoal está animado. Isso é muito bom, isso é ótimo. A Virgínia Campos, ela traz uma pergunta aqui. O amparador dessomado tem qual aparência? Ela se refere assim, qual aparência que ele tem? Se é da última vida? Como é que o amparador se apresenta? Ela quer saber um pouco sobre isso. O psicossoma ele é maleável, ele obedece a teu comando, você pode dar o formato que você quiser para ele. Né? Então, o amparador ele vai se apresentar da maneira que ele possa fazer uma assistência maior. Por exemplo, vamos dizer que ele vai fazer uma assistência para uma pessoa que é oriental. Provavelmente, ele vai tomar uma aparência oriental também para fazer um rapporto com essa pessoa. Então, o amparador ele usa a aparência dele dependendo da assistência que tem que ser feita, porque o psicossoma ele é maleável e você, através do teu pensamento, você consegue modificar o formato dele. Agora, o que acontece muitas vezes, né, como já aconteceu para mim, quando se apresenta uma consciência com uma aparência muito bonita, uma mulher, por exemplo, uma mulher que se apresenta para você com uma aparência muito sedutora, muito bonita, só que você percebe que tem alguma coisa errada ali. E na hora que você joga energia em cima, aí aparece a verdadeira aparência da pessoa. Né? Isso é um bom teste para você saber com quem você está lidando fora do corpo. É você jogar energia. Na hora que você joga energia, você estabelece teu padrão e aquela consciência ela vai se mostrar como realmente é. E a particularidade da transfiguração do psicossoma, né, Anderson? Isso, transfiguração do psicossoma. O que acontece? Muitas vezes, parentes nossos, amigos, que dessomaram, digamos assim, com uma idade avançada, 90 anos, 80 anos, totalmente enrugados, velhos, corcundas, após a dessoma, pouco tempo depois, essa pessoa parece renovada, remoçada, ali com seus 30, 40, 50 anos, a idade que ela acha que ela é bonita, que ela é atraente, que ela se sente bem naquela idade física, ou aparenta ter aquela idade física. Então, nós podemos trabalhar o nosso psicossoma na projeção para aparecer como nós queremos também, de a forma que a gente quer, com a idade que a gente quer, aparentando a forma qualquer. Né? Então, na verdade, o amparador ele não tem uma forma definida. Ele tem a forma dele, aquilo ali, mas ele pode mudar essa forma a seu bel prazer, conforme for mais útil na sua assistência.
É, isso é uma coisa interessante, que a pessoa vai rejuvenescendo no extrafísico. Né? Eu tinha uma projeção e a minha mãe se apresentou aqui em casa um dia desses, deve ter uns 6 meses mais ou menos, e ela estava com a aparência que eu me lembro dela quando eu tinha 6 anos de idade. Ela estava completamente rejuvenescida. É interessante isso. É isso mesmo, muito bom isso. Mas, Edu, vamos em frente, temos mais perguntas. Vamos em frente. Vamos em frente. Senão não vai dar para explorar tudo, né? Agora que a gente aprendeu que projetado não precisa pagar cirurgião plástico, agora todo mundo vai se projetar mais, pô. Olha só, você falou uma coisa muito interessante, que eu já fiz assistência, se apresentaram consciências para mim completamente com o rosto todo descarnado. Sabe, quando uma pessoa fica muito tempo que ela é enterrada e depois ela vai se putrefetando. E, enfim, a carne vai ficando toda corrompida. Toda comida, né? Toda comida, né? E é interessante que você joga energia nessas consciências e você faz uma operação plástica instantânea nela. Ela volta, parece que tudo se reconstitui e ela sai de lá numa aparência ótima. Então, é uma operação plástica numa consciência que, de repente, morreu de uma forma, num incêndio, num acidente, e ficou deformada, né? Para você ver quanta assistência a gente não pode fazer fora do corpo. É uma coisa bem interessante. Mas, voltando aqui, a gente falou de estado vibracional, das tarefas assistenciais, e a gente aqui tem uma coisa muito importante que eu vou explorar agora, a questão das emoções. Então, aqui a gente tem um quadro aqui, hábitos para manter as emoções sob controle. Já para chegar lá? É o próximo. Isso. Então, por que que é tão importante as emoções, o corpo das emoções é o psicossoma? Por que que é tão importante você manter as emoções sob controle? Manter a emoção sob controle não quer dizer reprimir emoções e colocar a emoção embaixo do tapete, porque as emoções elas são mecanismos de sobrevivência que nós temos. Então, as emoções têm que realmente ser sentidas, mas você não pode ser engolido por elas. E isso é muito importante, você controlar suas emoções no dia a dia, porque se você controlar suas emoções no dia a dia e for menos influenciado por elas, ou seja, você não se torna, se você for uma pessoa muito reativa emocionalmente, quer dizer, entre a ação e a reação tem um tempo de você pensar. Tem um tempo de você contar até 10, até 30, até 40, até 100. Ou seja, tem uma reflexão antes de você reagir. E isso vai permitir que você tenha maior controle emocional e você possa fazer assistência mais qualificada fora do corpo. E muitas vezes, não só vão se apresentar consciências com aparência muito prejudicada, como também, se você tiver uma euforia muito grande fora do corpo, você vai voltar para o corpo. Qualquer emoção que você tenha, mesmo de euforia ou de medo, ela vai acelerar o coração. Quando o coração aumentar o batimento, você vai voltar para o corpo, porque aquilo vai mexer com o teu sistema simpático. Então, é importante, e eu inclusive aqui, né, pensar antes de agir, contar até 10. Emoções não são racionais ou irracionais, elas são simplesmente emoções. Procurar dar nome às emoções, saber o que você está sentindo. Muitas vezes a pessoa se pergunta, você está sentindo o quê? A pessoa nem sabe te dizer. Então, você tem que saber nominar as emoções, isso é importante. Pensamentos e emoções trazem informações e não instruções que devemos seguir. Porque o tempo todo você está sendo assoberbado por pensamentos e emoções, mas isso são coisas que não são instruções, são apenas alguns sinais. Não são coisas que você deva seguir. E aqui tem a técnica do afastamento das emoções. Estou tendo esse pensamento, estou tendo a emoção, ou seja, meta-reflexão. O que é meta-reflexão? Meta-reflexão é pensar no que eu estou pensando, coisa que os animais, os pré-humanos, né, os pets, não conseguem fazer, que é pensar no que você está pensando. Isso é uma qualidade que a gente tem e que a gente tem que tem que aproveitar esse tipo de possibilidade que a gente tem.
E, finalmente, estou, esse pensamento, a emoção é meu, estou sendo pensado. Muitas vezes, o pensamento que você tem, na realidade, é um assédio. Esse pensamento não é seu. Como eu comentei o caso lá do avô, que encostou na neta, ficou plugada nela, virou encosto dela e ela adoeceu. Muitas vezes, tem certos pensamentos, certas emoções que não são suas. São de uma consciência que, muitas vezes, não está nem mal intencionada. Mas ela colou em você, ela acoplou a hora dela com você, e você passa seus pensamentos que ela está tendo, e aquilo não é seu. Por isso que o trabalho com as bioenergias é muito importante para você poder ver esse tipo de profilaxia. E aqui eu tô aqui dando sugestão de livros que vão melhorar a sua emocionalidade, agilidade emocional, um livro excelente. E tudo que você conseguir manter as emoções sob controle aqui nessa dimensão vão te ajudar, vão te qualificar, vão fazer com que você tenha uma assistência muito mais qualificada no extrafísico. É, temos umas perguntas, Edu? Opa, Andrés, tudo bem? A gente ainda tem pergunta aí, vamos seguindo aqui até o professor João voltar, que acho que ele deu uma caída aí na internet. Não, eu acho que ele se projetou. Pode ser também. Eu acho que ele se projetou. A Verusca, ela faz uma pergunta bastante interessante. Ela fala o seguinte: posso me projetar para alguma comunidade extrafísica se usar a saturação mental com esse objetivo? Posso aprender coisas nessa comunidade? Uma ótima pergunta. Sim, Verusca, pode sim. Se você fizer um alvo mental, se projetar por uma comunidade extrafísica com o intuito de aprender, provavelmente você vai chegar lá e vai aprender sim. Isso é uma possibilidade que a gente tem, aprendizado fora do corpo. Eu já me vi várias vezes tendo aula fora do corpo, já me vi dando aula fora do corpo. E quando a intenção, uma intenção reta, uma intenção de você aprender, uma intenção evolutiva, você sempre vai ter facilidade de chegar naquele local. Eu já estive em comunidades evoluídas, que eu sei que eu não tinha padrão evolutivo para estar naquela comunidade, mas eu fui levado até lá por um amparador, por causa do trabalho que eu estava fazendo, né? Muitas vezes a gente tem muito amparo, não por causa dos belos olhos da gente, mas sim pela tarefa que a gente está fazendo, porque a gente está se dispondo a ajudar os outros. Então, é o que eu comentei, né? O maior beneficiado na interassistência, na assistência, é exatamente quem assiste. Quem assiste é o maior beneficiado nessa troca de ajuda. Exatamente, Andrés. E muitas vezes a gente que está lá tem que assumir esse papel, não pode deixar passar nem a oportunidade assistencial e nem ficar com medo, nem ficar com temor e aí evitar. Tem que seguir em frente e valorizar os eventos projetivos, que isso é uma oportunidade ímpar. Aliás, temor no extrafísico nem se justifica, né? Porque você sempre tem um... É que nem a tartaruga, que quando ela é ameaçada, ela esconde a cabeça e você não consegue ter mais acesso a ela. A gente é a mesma coisa. Você, quando se projeta e acontece algum fato ali que te causa um trauma, você simplesmente volta para o corpo. Voltar para o corpo é a coisa mais fácil que tem. O maior problema é sair do corpo, é se projetar, né? E eu as pessoas que têm medo de se projetar, eu até entendo, porque o medo é uma coisa irracional, a pessoa não sabe o que vai encontrar, né? Mas quem tem que ter medo são as consciências do outro lado que não tem para onde se esconder. Por exemplo, uma consciência que já perdeu o corpo físico, uma consciência, ela não tem para onde ir, ela está no extrafísico e ali vai ficar. Você não, você tem um esconderijo seguro para fugir. Você tem a casca da tartaruga que é teu corpo físico, né? E depois que você entrou lá, não adianta. Por mais que dificilmente ela vai te pegar, né? Ela não tem como, né? Então, o medo na projeção não se justifica de maneira nenhuma. É falta de informação mesmo. E para ajudar isso, né, Andrés, com essa questão da informação, que a informação, você entender como é que funcionam as múltiplas dimensões, como é que são os nossos veículos, como é que funciona o nosso corpo energético, por isso que a gente tem aí o nosso curso Projeção Consciente, que Exatamente. Ajuda a trazer um...
uma gama de informações que vão dar segurança às pessoas a começarem a exercitar a projeção e alcançar a projeção lúcida. Qual é a data mesmo, Eduardo? Coloca aí para a gente, pessoal, aí, aqui, ó, 8 de junho, de 8 de junho a 29 de julho, de 19h30 às 21h. A inscrição é bastante fácil pelo site do Eventbrite, que é uma plataforma que agrega os cursos. Você pode procurar pelo IIPC ou seguir ali pelo endereço que estão colocando na tela. Tem também aqui um link, ó, para cá, ao contrário, ó, do QR Code, que está espelhado aqui, que se você clicar o seu celular, você já vai para a página e já consegue fazer a inscrição ou visualizar a questão dos dias, dos horários e valores do curso. Posso dizer que tanto eu como o professor Andrés também somos professores desse curso, não exatamente dessa turma aqui, que vai começar agora, e nós garantimos que o curso tem uma excelente qualidade e muita informação. Para quem quiser entrar assim, no Holopensene da projeção, começar a buscar uma projeção de forma segura, consciente, para ter realmente os eventos projetivos e não aparecer no extrafísico sem saber o que fazer, é uma boa sugestão começar a conhecer os cursos aí. E normalmente, para quem nunca se projetou, para quem está querendo se projetar, isso é um divisor de águas na vida dela, é antes e depois. Depois que você começa a se projetar, a tua vida adquire um significado completamente diferente e você tem uma noção completamente diferente de tudo em sua volta, né? Então, realmente, é um divisor de águas na vida da pessoa quando a pessoa começa a se projetar. Para começar, porque ela sabe que não vai morrer, né? Ou seja, o maior medo da gente, o pai e a mãe de todos os medos, é o medo da morte, né? Na hora que você perde ele, muitas fobias vão embora junto com ele, né? E a projeção, ela te mostra isso, que você não vai morrer. Que a gente já teve milhares de vidas e essa é só mais uma. Não é isso? Eu acho que a gente chegou no nosso horário, né, Eduardo? A gente chegou no nosso horário, Andrés, mas eu acho que fica a dica aí para uma próxima live aí a gente começar a falar dessa questão do ciclo evolutivo, de idas e vindas, do período extrafísico, do período intrafísico. Eu acho que pode ser um bom assunto aí para a gente explorar de uma próxima vez. É isso mesmo. Olha, eu quero agradecer muito a toda a equipe que deu apoio, as pessoas que nos assistiram aqui, e espero encontrar com vocês na próxima live aí para a gente trocar informações. Mande as perguntas que não puderam ser feitas, coloquem lá nos comentários do YouTube, que nós vamos ter o maior prazer em responder. Uma boa noite a todos e até a próxima. Um abraço até a todos aí. E eu deixo projeções. Aqui um abraço também em nome do professor João Corpo, que caiu aí pela internet, foi se projetar. Até a próxima, gente. Foi um prazer, hein?